Finisterra Arrábida o Carlos Arreda. O Carlos Arreda o Finisterra Arrábida. Dos conceptos que se han fusionado de tal forma que ya no existen el uno sin el otro. So welcome to the 8th edition of Finisterra Arrábida Film Festival. De Coimbra, é a inspiração da minha canção, fascinação, eu sinto por ti. Se zimbra, só para encontrar o sol e o mar. The award Finisterra Turismo Film Festival 2019 goes to White Wolves, Ghosts of the Arctic, from Oliver Boyce. There is a place in Canada's far north where ghosts roam the vast tundra. Arctic Wolves. Finisterra showed us a new world. Deixa-me cá ver quais são os vídeos agora. Aí não está ligado, pois não? Sim. Não, o outro.